Hoje então é? Hoje é virada paulista. Virada paulista. É. É virada mineira, porque eu aprendi com mineiro. Uhum. Mas por que será que chama paulista, né? Então, eu não sei porque que o povo chama. Eu acho que os mineiros, eles explicavam assim, que os mineiros veio vindo de São Paulo, veio vindo de Minas e parou aqui em São José. Um monte de mineiro. O que, que será que tinha de bom aqui que eles pararam, hein? Então, não sei que aqueles pararam e aqui ficaram. O Valdomiro já tá acendendo fogo. Já. Quer ajuda aí, Valdomiro? Não. É rapidinho. Legal. Ô Alexandrina, virada paulista, você aprendeu com o seu Pedro, naturalmente. Com o seu Pedro, foi. Que é o mineiro. Que é o mineiro. Com quem você teve casado há 11 anos aí, né? Há 11 anos, foi. Legal. E os ingredientes, qual que são? Os ingredientes são feijão, que eu vou pôr pra cozinhar, a bisteca, folha de couve, e farinha de milho. Uhum. E tempero, cebola e alho, pimenta do reino, bem pimenta do reino. Eu ponho um pouquinho de colorau. E não vai tempero baiano, né? E não vai ter. Não, eu ponho um pouquinho de tempero você baiano. Você põe porque você quer deixar sua marca, né? É, deixar minha marca. Então tá bom. Aí, e com banha de porco que eu vou fazer. Oh, que beleza! Agora que a gente tá batendo palmas. Então vou começar com o feijão, porque o feijão é o mais... O feijão vai demorar mais um pouco. Mais demoradinho, né? Eu vou lá pegar... Falta alguma coisa? Faltou. Eu vou passar um pouquinho de óleo. Tem óleo aí, Valdomiro? Tem óleo aí, Valdomiro? Vai passar na panela? Não, não quero limpo. Eu quero... Ah, tá. É pra passar na panela pra ficar mais fácil do limpador. É, senão vai judiar do limpador, coitado. Tá certo. Pra facilitar a vida do barbeiro, né? É pra facilitar a vida. É. Então, a turma passa óleo ou passa sabão, né? É. Tanto faz. Ou detergente também. Ou detergente. Esse óleo você já guarda pra isso mesmo? Esse óleo eu guardo. O Valdomiro põe no fogo também. Ah, pra acender o fogo, né? É. Ou senão pra fazer sabão, né? É, pra fazer sabão. O seu feijão, você não deixa de molho pelo jeito, né? Ai, quando eu vou cozinhar assim, eu deixo de molho, mas hoje eu não deixei. Mas ele é novo, ele vai amolecer rapidinho. Uhum. Eu tô vendo, Chico. Eu comprei a marca mais cara, porque eu acho que a mais cara vai ser melhor, né? Ah, então é. Pois é, né? Eu espero que seja, né? Não, é. O feijão, aqui no fogão, a lenha não tem... Não tem feijão duro, feijão mole. Não, não tem feijão duro, nem feijão mole. É rapidinho. Tem que ser bastante caldo para poder fazer o virado. Virado, né? É. Essa água aí já vai para ferver. Já vai para ferver, mas tá muito defumado ainda. É bom que fica defumado. Ave Maria. Lembrar de antigamente. Lembrar de antigamente. É, antigamente você estava feijando na peneira, mas esse daqui tá tão limpo que nem precisa. Mas mesmo assim, vamos. Esse daqui já. Esse já é fantástico. A velhinha vai sentar aqui. Mas... A velhinha. Alexandrina, véinha. Nunca viu você sentar pra fazer as coisas. É, a velhinha vai sentar com uma cadeira aqui, ó. Que mas isso? Nem precisa. Mas você já não vem escolhida? Já, mas é que às vezes tem alguma coisa. Não dá pra... Alexandrina quer garantido. É, se não tem alguma pedinha. Joga lá pra brotar. Seu Ela vai ficar cantando. Eu tava na peneira, eu tava na peneira. Começou. Tá indo tão bem. Eu tava na peneira, eu tava peneirando. Eu tava no namoro, eu tava namorando. Só que eu só tenho um pedacinho. Pra variar, você só conhece os pedaços, só né? Só conhece os pedaços. Eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Cadê o resto, gente? Aí tem um versinho assim: menino, não jogue pedra que eu estou lavando roupa, jogue um beijinho de longe que papai e mamãe não ouça. Aí continua: tava na peneira, eu tava.
tava namorando, eu tava no namoro, eu tava namorando. 7 e 7 são 14, com mais 7, 21. Tenho 7 namorados, só tenho paixão por um. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. E aí? Eu acho que é tipo repente, que você vai inventando. Você pode, é. Na hora você pode ir fazendo, botando verso, né? É, 7, 7 são 14, é de brincadeira de roda de criança. É brincadeira de roda de criança. Você vai inventando outros versinhos, né? Pode inventar. É, enquanto vai cantando o refrão, então, o outro vai bolando. É, né? Vai bolando. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai. Alexandrina, eu posso colocar a panela no fogo da água? Pode sim. É só pode pra ir. Pro... A senhora esqueceu, né, dona? Eu fiquei aqui. Ficou cantando? Cantando? É. Ou bem canta ou bem cozinha. Olha que fumaceira que tá saindo, né? É, mas daqui a pouco ele para. É normal. Esse fogão não é muito bom, não. É que ele não tem o bueiro pra fumaça subir. Bueiro? É. Na Bahia chamava bueiro? Na Bahia chamava bueiro. Ah, é? O lugar que saía fumaça? É. Ah, você lava então. O feijão tem que lavar, né? Hoje vai bastante banho de porco, porque tem que pôr aqui no feijão também. Hoje não vai ter óleo, vai ser só banho de porco, viu? É. Homenagem a quem? É o Chica Abelha. Ah, é? É porque o Chica Abelha não gosta de... Tá bom. Tá bom que eu acredito. É só porque combina com a comida e você aprendeu com banha. Por isso que eu você vai fazer. Eu aprendi com banha. Não, não vai me enrolar, não. Essa comida aqui é com banha. É lógico, até que ele tirava... Sabe assim, quando ele fazia, assava porco, assava, fazia aqueles assados de porco, aquela gordura preta ele fazia o virado com aquela gordura preta. Gordura preta? Ah, é, aquela gordura lá ele fazia o virado. Saía uma gordura escura, é? É, saía uma gordura moreninha, daí ele ia, porque ele coava na peneira, bem coado, que era pra fazer o virado. Mas você sabe que o Chico fala da banha, mas quem come mais a banha sou eu, né? Ah, é? Ele usa mais azeite, manteiga. Ah, tá. E eu uso muito mais a banha. Ah, Chico. Olha, Chico, tô pondo feijão. Tô filmando. Tá filmando, Chico? Tô filmando, né? Aí, ó. Tô correndo atrás de você. Ok. Aí já bota a tampa pra pressão, né? Gente, nós vamos ficar defumado hoje aqui. Hoje, né? vai ficar defumado. Esse arame já é pra isso, aí. Já é pra pôr. Nossa, o Valdemiro, eu falei pra ele, filho, você vai assar uma leitão aqui. Olha, ele já pôs o coisa aqui. Isso aí, esse arame é pra gente colocar pra gente o tocinho, pôr o tocinho, né? No fumeiro. Aham. Só não pode esquecer, né? Não pode esquecer aqui, né? Porque senão o gato vem e passa. Mas acho que o gato não come, não. Você acha que não come, não, né? Não. Só porque é salgado? Não, porque, tipo assim, ó, como o arame tá bem esticado, não tem como. Ele vai se pendurar aí. Ele dá um pulo, fia. E dá um pulo daqui ali e pega. Ah, é? Se eu fosse gato, eu dava esse pulo. Ele não precisa pendurar, é só no salto. Fia. É no salto. Ai, meu Deus. É. Gato não é rato, não. É verdade. Ai, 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 ai. Agora? Deixa um pedaço ali pra vocês fazerem o teste. Ah, não. Não, né? Não, você melhor não, né? Não. É muito difícil. Aquele tozinho tá muito bom. A bisteca, eu não vou lavar a bisteca. Não. Você não vai lavar? Não. O que tá acontecendo? Você lavava tudo, Alexandrina. É, mas ela vai criar gordura, água. Vai ficar ruim quando a gente for fritar, ela vai ficar pesando. Você vai temperar ela antes? É, tem que temperar logo. Tá. Ah, agora é os temperos pra... É. Esse daqui é... Bisteca. É. Pimenta do reino e sal com alho e coentro. É. Mas quem não tiver sal com alho, pode ser só sal, pode, né? Ser só sal. Ou só sal com alho. Ou só sal com alho. O coentro que você colocou é coentro seco? Não. Ou é coentro verde? Não tem coentro. É do tempero da Alexandrina. É do tempero que eu faço. Não, é isso que perguntaram. Não. Não. E quando você faz o tempero, você usa o coentro então, verde. Tem que dar o link é do verde. Vídeo para as pessoas verem. É, tá. Verde. Elas assim, é verde. É verde. É verde. É.
faz com o talo, Alexandrina, ou não? Só com a folha? Eu tiro só esse talo aqui, ó. Você tira um pedaço do talo, então? Eu tiro um pedaço do talo, é. Esse grosseiro. E lá na Bahia vocês plantavam muita couve, não? Plantava. Na Bahia plantava. Dava fácil, né? Dava. Porque a gente fazia a horta na beira do tanque. Era muito gostoso. Ah, eu sei que você falou que plantava fava na beira do tanque. Na beira do tanque. A gente fazia um cercadinho, porque a gente criava muita ovelha, e daí a gente fazia um cercadinho. Ah, para as ovelhas não comerem. Para as ovelhas não comer. É. E a gente plantava, fazia a horta na beira do tanque para ficar mais fácil de molhar. Era muito gostoso. Ah, e a terra era mais molhada em volta do tanque também, né? Era. Já era perto da água. É. O que mais que vocês tinham na sua horta lá, você lembra, Alexandre? A gente tinha muita coisa, tomate, coentro, cebola, aquela, um fedido, como é que é o nome? É... Agrião? Não, mostarda. Mostarda. Eu não gostava não, mas o pai das meninas gostava. Gostava. É, eu não gostava de mostarda não, por causa do fedor dela. Mas era a gente plantar, eu gosto de plantar. Eu adorava plantar, então eu plantava de tudo. E o tomate não dava muita praga? Dava. Dava, né? Dava. O tomate dava. Vocês colocavam mas algum a gente, remédio? Não, não colocava nada. A gente, às vezes, colocava assim na terra. Ah. O pai das meninas colocava cinza. Cinza do fogão? Aham, do fogão. Uhum. Ele colocava no milho também. Esterco vocês não usavam? Esterco de... Ah, de ovelha, do, né? Não, do cinzal. A casca do cinzal. Ah, tá. O que chama resíduo. Tá. A gente colocava. Nossa, e era muito bonito. Mas muito depois bom. Que já tava, já... O resíduo já virou velho. Terra, uhum. Velho, né? É, o novo não prestava não. Não, o né? Novo não. A gente colocava o velho. Tô quando velho. Ele tava bem podre. Bem podinho. É. E era muito bom, viu? Aham. Uhum. E esterco de vaca. Esterco de vaca também. Aham. Uhum, nossa, devia ficar uma terra ótima, nossa, hein? Nossa, terra ficava. O milho, nossa, mãe do céu, dava muito bonito. E vocês compravam a semente do milho na loja, assim, ou... Comprava na casa de... Na casa que vendia que vendia as coisas, né? Ração para animal, assim. Sei, sei. A gente ia em Coité, porque lá tem casa de ração, uhum. E comprava. Mas aí não tinha semente que vocês guardavam pro ano? Guardava. Ele guardava dentro da cinza, de um ano para o outro. Ah, guardava dentro da cinza. Cinza. É. Mas guardava... Feijão guardava dentro da cinza. Uhum. Fava. Fava. E feijão de corda, esse feijão carioca. Ah, vocês usavam esse feijão carioca usava, também? Usava. Usava. Um pintadinho de vermelho que chamava feijão mineiro. Feijão mineiro, que é grande. Aham. É o maiorzinho. É, um vermelhinho. Pintadinho de vermelho, que tem umas listinhas vermelhas. Tá. É. É gostoso comer verde esse, né? É, muito gostoso. Aí outro dia eu tinha uns pezinhos, eu fui tirar, a mulher já tinha... Na rua? Ah, é na rua. Ah, Alexandrina. Na frente da casa da mulher. Eu fui lá tirar, quando eu cheguei lá, a mulher viu, daí... No outro dia ela foi primeiro que eu tirou. Obrigada. Alexandrina, não sabia, né? Que você fazia isso não. Não. Na rua? Na rua? Ah, mas se tá em frente à casa da mulher, lógico que ela que tava mas cuidando. Ela sabia que ela ia catar. É. Muito bem. Aqui eu não planto feijão de corda. Ali nasceu dois pezinhos de feijão, que eu achei duas carotas de feijão branco, daí a gente plantou ali. Mas ali dá... Feijão de corda ia tomar tudo aí. E ele toma tudo. É. Por isso que ele enrama. Ia sombrear tudo. Nossa, lá. Ia sombrear tudo. Deixa eu filmar os pezinhos lá que você falou. Pra mostrar. Olha lá, o milho já tá nascendo. Plantou de novo? Plantou. Vai dar, hein? Vai. Esperar o feijão. Agora ficar é esperar o feijão cozinhado, né? É, mas ele não vai demorar muito não. Será? Tá vai bom. Fazer arroz? Vou fazer, pode ser que eu faço. Na hora faz um arroz pra nós, Valdomiro? Claro. O seu merece, arroz. Você merece, né, Chico? Você sabe disso, né? Eu mereço? Claro. Nós merecemos. Você, Adriana. Nós nega. Merecemos. E eu também mereço, né? Você aqui. Também, claro. Nós merecemos.
pimenta dessa vez, mas essa pimenta verde tá ardendo muito. Agora tá ardendo? Acho porque eu comi com a semente. Nossa, ela ardeu pra caramba. Mas você sabe que eu acho que algumas ardem e outras não, viu? É? Nossa mãe. Eu acho. Eu acho também. Você filmou ele? Já. Nossa, mas já que eu vim aqui, me deu vontade de comer, mas depois quando eu pus na comida eu fiquei vivo. Chico do céu! Isso aí tá solto. Isso aqui tá solto. Isso aqui tá solto. Quase que eu caí, não, meu é... Deus do céu. Não pode apoiar aqui não. Não, mas... não pode. Mas antes eu acho que não era solto, não. É porque ele deixou, quando ele tirou as coisas aqui pra ele entrar. Ah, pra ele entrar e sair. É, né? Pra ele entrar aqui pra esse cantinho. Ó, tá nascendo quiabo ali, não é milho? Tá é, nascendo... quiabo. Quiabo e milho. Ele plantou quiabo e milho e pepino, que eu comprei a semente. Pepino. É, é. Ali é pepino. Pepino, é, tô vendo. É. Muito bom. Eu comprei lá semente de pepino pra ele plantar. Eita, lasqueira. Tá bom, hein? Tá bom. Pela cor já tá Nossa, bom, né? Tá bom. Eu só vou pôr mais um pouco de água. Porque ele tá... Ele, secou, né? Ele tá... Não, mas agora aqui eu não vou pôr agora. Eu vou... Pode fechar? Pode. Eu vou... Coisar o tempero? Fritar o tempero? Ah, agora eu vou preparar a bisteca. É, não, eu vou fritar o tempero do feijão. Ah, sim, o tempero do feijão. Do feijão. Nossa, nessa mini panela? Uhum. Gente, eu achei que você ia usar essa grandona aqui, ó. Pra fritar. Não, isso daí é pra fritar a bisteca. Ah. Aqui. Isso aí é o tempero do feijão? Do feijão, é. Uma banhinha de porco. Ai. Ainda banha de porco. E bastante banha de porco. Ó, isso aqui de sal. E tanto alho sal. E coentro. Agora aqui, pimenta do reino. Tantão de pimenta do reino. É. Agora um pouco de colorau para o feijão ficar bonito. Aqui, ó. Tá vendo? Tá filmando, Chico? Tô filmando. Agora tá mais difícil com essa linha aqui que fica segurando esse negócio, mas ah, dá é? Pra filmar, assim. Nossa, mas daí daquele lado. Não, tá bom, deixa ela aí. Ah. Eu me viro aqui. Agora a cebola, primeira cebola. Deixa ela fritar bem a cebola aqui agora. Essa panela é legal, só que ela é muito pequenininha, né? É, mas tá dando pra filmar? Ou você quer que põe no ar? Não, não. Eu acho que é pequena. Eu achei que você ia fazer muito mais tempero. Não, aqui tá bom. Aqui tem uma cebola toda. Agora, vamos pôr o feijão. O feijão? O tempero do feijão, né? Tempero do feijão, sim. Mas você não vai usar aquele feijão inteiro, né, Alexandrina? Aquele... Ai, eu ia. Você ia usar? Eu ia pôr todo aqui. Caraca. Não, não é, acho que é muito, né? Eu tô achando, porque você tá fazendo tão pouquinho tempero. Não, mas tira... Não, Valdomiro, dá um palpite aí, você. É que é muito feijão. É, olha o tanto de feijão que ele ainda vai botar farinha. Olha o que você acabou de falar, que estrague com a cebola. É, pegue lá uma concha, eu vou obedecer o Chico, como sempre. Como sempre, como não. Não é, é mentira, não é como sempre, não. É que eu achei que é muito pouco, porque ia ficar sem gosto. Olha aqui, ó, o tanto de tempero, olha pro virado, tá vendo? Tem que ser assim, bem tempero, ó. Tá bonito esse tempero, viu? Ó, e não põe, ele não colocava tomate, ele não colocava, ele gostava assim. É, já tá tendo que tirar mesmo, que tudo agora tá forte. Hã? E a concha? Tá. Não, não é pra fazer. É pra transferir só. Transferir? É. Vai. Aí. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Está. Agora joga o tempero aí. Agora joga o tempero aqui. Viu, Chico? Põe lá dentro novo. Isso, vou dormir, pra pegar o gostinho, né? Claro, isso aí que é o xaume. Nossa, esse feijão dá vontade de comer ele assim já. É. Ô Valdomiro, tá na hora de você fazer seu arroz já, hein? É isso que eu ia falar. É. Arroz, tá na hora do arroz. Eu vou pôr um pouquinho de água aqui, Chico. É, porque pro virado ele tem que ter bastante caldo, né? É.
Não pode ser virado duro, esse negócio duro, entendeu? E no virado não põe um pouco de ovo também, às vezes? Não, a gente vai fritar o ovo. Ah, vai fritar ainda? Vou fritar o ovo. Ah, é. Então tem um ovo. Carne, vou fritar o ovo. Não, mas o virado tem que... Mas diz que tem, né? É o charme do virado. É. Toma. Tá bem lavado, viu? Agora vai lá fazer seu arroz. Ó, Chico. Sim. Mas como é que você responde? Sim, senhora. Sim, madame. Sim, madame. Agora eu vou deixar ele, eu vou tirar ele. Ele tá fervendo. Aí eu vou tirar pra ele. Não perder esse caldo. Experimentar. Não, eu não preciso experimentar. Eu tô comendo com um cheiro, com gente, um olhar. Olha, com banha de porco, né? Por isso que ele tá. Deve estar maravilhoso. Muito. Tá muito gostoso. Antes de fazer o virado, a gente faz a couve. Uhum. Deixa ele um tempinho aqui. Eu vou fritar a bisteca, porque a couve é rapidinho. Tá, então a próxima é a bisteca. É, agora é a bisteca. E essa bisteca tem que ficar banhando na banha ou mergulhada ou só um pouquinho aí? Não, já dá? Pode ter na mergulhada. Mergulhada mesmo, né? Não muito, sabe? Você ia misturar no meio do virado isso aí. Não, esse aqui não. Não? Não. Eu não vou fritar o outro então, aqui. Então pra não. Mim não precisa ovo, não. Hã? Eu pensei que você ia botar no meio do virado. Não. É só pra aparecer ali, né? É pra aparecer porque a bisteca ela vem acompanhar. Então já pode fazer o virado? Pode, porque deixa aí, deixa aí. Ah, tá. Esse aí só vai fazer um prato, né? É, se você. Porque a bisteca, o virado é acompanhado. É acompanhado do ovo, né? É. Vai lá, Chico. Farinha até engrossar. Virada paulista. Que o seu Pedro me ensinou a fazer, gente. Seu Pedro, onde você estiver, descanse em paz. Eu quero deixar vem almoçar. Seu Pedro estiver, vem almoçar. É, vem almoçar com a gente. Tem um limão aí, Valdomiro? Limão? Fala, limão. Ó, pegar, moço. Você for subir no pé, beleza? Tá bom, Chico. É isso? É isso. Então ele fica bem molezinho, né? Bem molinho, não pode ser duro. Ó. Uhum. Porque se ele fica duro, ele não fica legal. Põe na colher aí. Depois, quando ele esfriar, ele vai ficar um pouco duro. Sim. Entendeu? Ah, ele é bem mole. É, ele é mole, não é duro. Você vai montar um pratinho lá, não? Vou. Então tá. Eu vou montar um pratinho, deixa eu ver. Agora o arroz. Que arroz bonito. Que lindo. Deixa eu fazer um truque aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio aqui. Ah, já sei o que ela vai fazer. Então esse prato definitivamente é do Valdomiro ou da Alexandrina? Eu sei o que você quer fazer. Você aperta ele, daí ele sai redondinho. Ainda aperta, vai dar o dobro de arroz. Não, eu não vou pôr mais. Aí, água isso. Você pode fazer assim também? Você... Não, eu vi alguém fazendo. Você viu algum programa, né? Já quer. E não precisa passar nada na forminha pra desgrudar? Então é isso que eu tenho que ver. Porque ah, acho que não, já tem gordura. Eles não passavam, não? Não. Já tem, no arroz tem. Tira aqui a panela. Daqui que eu viro pra você. Daqui que eu viro pra você, filho. Não, mas você. Vira, vira, vira.
quebrou? Uou, maravilha! É isso! Aí, segura aí na frente seu rosto, Alexandrina. Pode pôr um vermelhinho. Olha, licença. Como? Tá, faço e como em casa. Faço em casa e como, que olha que tá lindo. Pronto, isso aqui tá uma delícia. Todo mundo pode provar desse prato, olha. É o prato da prova. Ok, agora é comer, né? Agora é comer. Oba! Então, tem uma saladinha da Adriana. Saladinha. Nossa, saladinha? Saladona. Uma saladona. Nossa, porque gente, a Adriana come bem muito. A mesa tá linda. Ô, Valdomiro, a gente precisa das cadeiras aqui, né? Tem ali, ó, tem uma. Ah, é, aqui duas. Tem. Foi muito rápido todo esse processo, não tem nada de demorando. Não, não foi demorado. Ficou não. Bonito, não ficou, gente? Ficou bonito, é. Olha, só que tá feia que a gente não pôs a couve num prato. Ah, mas não precisa. Ah. Você quer sujar mais coisa, é isso? Eu não tô nem aí, eu pego da a panela fica mais quentinha também. Ah, tá. Eu como, depois eu levo a tarde toda lavando. Lavando? Se eu tiver, eu vou pra um lado, eu vou pro outro. Se eu tiver cansado, eu sei. Você não tem tempo ruim, né? Não, não tem. Fizeram o prato pra mim, né? Não. É uma delícia. Gente, faça em sua casa? Uhum. Gente, faça em sua casa que tá uma delícia. Vai. Filma eu, então. Vamos ver. Tá na hora do Chico. Ah. É Belinha comendo papá. Chico vai descansar, porque voou muito hoje. Vamos comer o virado à paulista feito por uma baiana em São Paulo. Não, é que. E ela aprendeu com o mineiro, né? É. Que volta, hein? Uhum. Alexandrina, tá divino. Maravilhoso. Tá tudo bom. Você comer isso com ovo, nossa. Não, não precisa. Tá muito bom. Gente, isso aqui tá dos deuses. Maravilhoso. O ovo moreninho ficou uma delícia, não ficou, Adriana? Maravilhoso o ovo. Não tá salgado demais. Não, você tá devia botar tudo... bastante ovo em cima do negócio, pra todo mundo comer ovo. Esse ovo ficou muito bom. Desculpa, amor. É? Desculpa. Já tô acostumado já. Interrompi sua fala. Aqui todo mundo entra no meio da conversa. Gente, façam na sua casa, porque é muito bom isso aqui. O arroz também ficou uma delícia. Tô tudo bom. Tá, o arroz, tudo, não tem nenhum defeito. Alexandrina, nota máxima. Os dedos nem cabem nos dedos. Ei, pega o pé. O arroz não precisa falar, não. O arroz nem precisa falar, porque sempre é bom. Arroz já ganhou todos os arroz concursos. Arroz que o Valdomiro faz. Quando arroz é fora do concurso, ele não precisa entrar no concurso. Já ganhou muito concurso. Porque ele já ganhou dois. Sempre que ele entrar, ele vai ganhar, então a gente já não bota ele no concurso. Depois de um delicioso virado à paulista feito por uma baiana com uma receita de um mineiro. Olha, e tava bom. Isso é verdadeira comida brasileira. Tem de todos os lugares. E para quem não sabe, o virado à paulista aqui em São Paulo é costume fazer toda segunda-feira. Se você vai comer num bar, na segunda-feira o prato que tem lá com certeza é virado à paulista. Aí na terça tem, não sei se é macarrão, na quarta é feijoada, na quinta é dobradinha e na sexta é peixe. Mas é tradicional aqui em São Paulo essa comida, sabia? Ah, é? É. Não sabia, não. Você nunca comeu em bar, né? Eu não. Você faz sempre sua comida, eu né? Eu faço a minha comida. Faço questão de fazer minha comida. Nada de mas comer por que em bar. Você não come em bar? Restaurante. Não? Não, não gosto. Mas por que, Alexandrina? Porque eu gosto de cozinhar.
Eu gosto de manter o dia e eu fazer a minha comida, porque eu sei o que é que eu tô fazendo. Tá, mas então você não come a do outro porque é caro ou porque você não sabe o que tem? Porque é caro também. E eu não gosto, nunca gostei de almoçar em restaurante. Não, né? E não gosto de almoçar fora também. Eu gosto de ir na Alexandrina comer. Então venha. Então venha. Ainda mais hoje que não comer aqui fora. Pois né? É, mas em restaurante. Legal. Ó, parou. Tá manchado de batom aqui, a Alexandrina tá sem batom na boca e tá sem eu batom. Eu tô de batom? Alexandrina! Ah. Tá com batom aqui embaixo. Alexandre, vai ter que fazer tudo de novo agora. E tá sem batom na boca. Ah, pelo amor de Deus, não passa. Não tá dando. Onde não tá dando. Não, bota! Por favor, gente. Mas tá com batom embaixo. Que bagunça e sem batom é essa? Em cima. Mas quem que tinha que cuidar dessas coisas aqui? Você. Eu não! Eu prestei atenção, eu vi. Eu não tô nem aí com isso, gente. Imagina, Alexandrina sem batom. Pra mim, se ela tiver de cueca aí, eu não tô vendo. Ah, não, sim, quer dizer, hora, de cueca, de cueca acho que eu veria. Eu é boa agora. Bom, então vamos descansar aqui enquanto a Alexandrina vai no toucador. Ou contra a regra, mas você tem que ter uma previsão melhor aí das coisas. Olha, eu não tinha olhado. Então senta aqui, vamos ficar conversando, batendo um papo aqui. Não, peraí, vou filmar. Peraí, que tem um rapazinho. Ai, meu Deus do céu. Tem um rapazinho que tá querendo fazer um macaquinho arte. Da febre amarela. Oi. Ai, meu Deus, macaquinho. Tá vendo, Bom, Domiro, você já tem antecedente aí. Tem. Ó, gente. Cuidado. Aqui, ó. Ó. Gente, depois dessa comida eu não aguento comer nada mais. Nossa, tem umas grandonas do lado de lá, Valdomiro. Vai indo. Vai indo, sobe mais, Valdomiro. Sobe mais. Sobe mais, Valdomiro. Sobe mais, Valdomiro. Cuidado. Um amigo da onça. E pior que ele vai mesmo. Ele vai. Não, ele vai descer agora. Não, ele vai subir mais. Ai, não vai não. Não vai não, Valdomiro. Desce. Porra, Valdomiro, não vai pra lá não. Aqui. Ai, Valdomiro, não vai, amor. Okay, rapaz. Valdomiro, volta! Volta, Valdomiro! Volta. Alexandrina! Alexandrina, o Valdomiro tá fugindo! Agora tá fugindo! Corre! Chama ele! Ele tá fugindo! Ele tá pulando o muro! Ele tá pulando o muro! Ele tá pulando o muro, Alexandre! Ele tá fugindo! Pera aí que eu vou chamar a polícia! Desce, que Alexandrina já pôs o batom! Cuidado que você caiu daí! Ele já caiu uma vez, né? Ele já voltou com o batom, acabou seu tempo. Ele caiu daí. Acabou seu tempo de sucesso, desce daí. Eu quero ver, é igual o gato agora, quero ver ele descer daí. Chega que não cabe mais na mão, desce. Agora desce mais fácil, né? É? Ah, pra descer todo santo ajuda, eu já escutei, né? Deixa eu colar um copinho. Ajuda até chegar no chão, depois... É! Ó, Alexandrina. Eu estou linda, gente. Ai, eu estou linda, gente. Quero ver você descer daí, Valdomiro. Sério mesmo. Descer é a coisa mais difícil que tem. Ai, meu pai do céu. Quer que bota uma cadeira aí? Ele já tá roliço. Ainda tá com... Ele come... Ai, Valdomiro. Eu tô sentindo o cheiro daqui. Cheiro do quê? Daquilo. Não. Ai, meu pai, aqui, Valdomiro, faz o pezinho na cadeirinha. Ah, essa cadeira não vai dar certo. É. Meu pai. Não, é só botar o canteiro. Ah, vamos lá, vamos continuar a nossa. Agora vamos continuar. Ah, queimei toda a minha energia. Você emagreceu? Emagreceu um pouquinho. Já sei, ela vai cantar o xodó de novo, você não botou o xodó aquele dia. Mas é porque ainda não foi no ar o vídeo. Não, é. Ah, então vai, canta de novo. Canta de novo, porque é só o que a gente sabe. Não, pode ser o xodó, sim. O xodó é bem. No primeiro dia, o xodó, né? Você não colocou. Eu não coloquei. Tá, então vamos. Cadê o seu caderninho? Tá linda já? Estou linda. Nossa, mas tá mesmo, ó. Ah, o Adriano, eu acho que você tem razão, viu? Obrigada, deu Adriano. Uma melhoradinha. Obrigada. Fala moleque, entende. Moleque entende mulher. Moleque. Ok, crianças, agora os abraços da Alexandrina. Reinaldo e Maria Luísa de Borborema. Abraço. Um abraço, Reinaldo e Maria Luísa. E seu filhinho também. O filhinho também. É. A Vânia do Pará. Um abraço, Vânia do Pará. Um abraço, Vânia do Pará. E agora vamos parar porque é os abraços do Chico. É, eu só tenho dois. É. Né? Depois. Ah, eu tenho outro. Banda. Oi. Um abraço, Lívia, pra você que você ligou essa semana pra mim e eu não tava aqui.
Um abraço para Dona Nadir, a irmã da Lívia, o tio da Lívia, para toda a família da Lívia. Um abraço, Lívia, e que Deus te abençoe muito, muito, que você é uma criança maravilhosa. E que abençoe todas as crianças do Brasil e do mundo inteiro. Abraço, criançada. Um abraço. Pode ir? Pode, agora okay. Pode. Obrigado. Bom, um abraço para Mari de Campinas, São Paulo. Um abraço. Fernando Aires de Palmas, Tocantins. Um abraço. Abraço. Valdenise do Recife. Um abraço. Abraço. Alessio de Itabuna, Bahia. Um abraço. Abraço. Marisa, Eusébio e Gilberto de Macatuba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Flávio de São Paulo. Um abraço. Abraço. Vânia de Diadema, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sidney Solange de Registro, São Paulo. Um abraço. Abraço. Cícero Ferreira de Itapevi, São Paulo. Um abraço. Abraço. Rafaela Martiniano de Itapira, São Paulo. Um abraço. Abraço. Isabel Sanda da província de Cabinda, em Angola. Um abraço. Um abraço. Sabe onde fica isso? Lá na África, Alexandrina. Não. É. É um lugar que fala português também, lá na África. É? É. Ah. Um abraço para João Bosco e Lucimeire de Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Elbia Oliveira de Quixerê, no Ceará. Um abraço. Abraço. E finalmente Neide de Penedo, Alagoas. Um abraço. Abraço. Agora você pode dar para aquela sua turminha lá. Você, peraí. Ai, não vem não, Valdomiro. Não. Por acaso tá falando da Ana Padovani? Um abraço, Ana. O Valdomiro tá com ciúme. Terminou? Acabou? Não. Tinha um abraço para minhas sobrinhas de São Paulo, que ligou para mim essa semana. Ligou no celular da Loi. Um abraço. Para todas as minhas sobrinhas, que eu tenho um monte. Em São Paulo, em Bonsaê tem uma. Bonsaê? Bonsaê. Bahia? É, Bahia. Ela ligou para mim faz um tempo. A gente vai lá quando for na Bahia, será? É muito longe. É? É. Um abraço para elas. Um abraço para a neta. Um abraço para o Raimundo. Salgadalha, neta. Tô secando um toicinho que a sua mãe me ensinou a retalhar. Dá um abraço na Dona Bezinha em todo mundo de Salgado. Pronto, Chico. Pronto. Abraço geral para todo mundo. Então, um para quem nós não demos, para quem nós esquecemos. Porque eu não consigo registrar todos os abraços, gente. Tem alguns que ficam para trás, com certeza. Vocês desculpem. Continua pedindo que a gente vai mandar, tá bom? Agora peraí. Gente, muito obrigado pela audiência de vocês. É a maior força. Os comentários que vocês fazem emocionam a gente. É muito bacana mesmo. Muito. A gente adora saber tudo que vocês estão sentindo, tudo que vocês falam pra gente. E é importante pra gente continuar fazendo esses vídeos. Acaba sendo a maior força pra gente, viu, moçada? Pode escrever que a gente, com o tempo, a gente vai conseguir ler e vai conseguir dar um abraço pra todo mundo. Bom, um convite especial para o Wagner Paz, que a gente não deu para visitar você, mas você pode vir visitar a gente. A gente está super corrido aqui. Que bom que ele já saiu do hospital. Que bom que você já saiu do hospital. Já saiu, Ah, tá. E você pode vir aqui, você não precisa comer a comida, porque eu acho que você está num regime especial, né? É. Mas aí, se você falar, a gente pode até fazer uma coisa especial para você conseguir comer. Se ele não puder comer a comida, a gente faz uma canja para ele. Isso, canja, boa, boa. Qualquer pessoa pode que está doente pode comer. Legal. É. Ou se não, você fala o que você come. Aí você pode comer essa canja, que essa canja vai lhe trazer muita saúde. É isso aí. Moçada, então, obrigado. E agora falta o Valdomiro e a Adriana. Pode vir aqui. Cadê o? Já começou, gente. Obrigado. Tchau, gente. Tchau. Um bom final de semana para vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês e continue abençoando a todo o Brasil, todo mundo. Sempre. Sempre. Hoje e sempre. E cada vez mais. E quem quiser ligar para mim, pode estar ligando. Não esqueça que hoje eu coloquei o vídeo do meu turbante. Quem quiser estar doando o turbante para mim, pode estar doando. Junto com a casa. Se você não quer o seu turbante, se você não quer o seu lenço, mande para a Alexandrina. Ela gosta, ela quer. É, olha. Esse eu ganhei, viu, gente? Eu quero ganhar mais lenço. Legal, e qual que é a música hoje? Vamos cantar o de carnaval. Caçar Castro Alves é do povo. Quem era o Burubu que o menino falou? É, ué, o avião. Já cantamos. Um frevo novo. Todo mundo na praça. Quando a gente chegar no salão, a praça Castro Alves é do povo. Povo, céu é do avião. Um frevo novo. Todo mundo na praça.
se terminar sozinho. O tempo passa, mas na raça eu chego lá. É no meio da praça que tudo vai ter que ficar. A Praça Castro Alves é do povo, com o céu é do avião. O frevo novo, o frevo, o frevo novo. Todo mundo na praça, quando a gente olhar no salão, mete o puto velho, vai abrindo o caminho. Pegue no meu cabelo pra não se perder de nada. O tempo passa, mas na praça eu chego lá. Todo mundo na praça. É carnaval, gente! Uhul. Muito bem! Cadu o bistequinho que você comeu gastou ali? Gastou tudo virado paulista, gente! Aquela bistequinha acelerou! A bistequinha é boa! Quanto riso, ó, quanta alegria! Imagine o palhaço no salão!